Um assassino com mais de 20 passagens pela polícia, quando menor de idade, se uniu a um comparsa para tentar matar um inimigo em uma praça. Um inocente, que não tinha nada a ver com a história, também foi baleado. O repórter Lucas Mobley foi até lá e vai contar tudinho para você na tela. O programa que chega junto e mostra tudo para você está aqui na QNG 32, em Taguatinga Norte, onde uma tentativa de homicídio que aconteceu no dia 31 desta semana acabou com dois autores presos. Esse crime aconteceu no dia 31, na última quinta-feira. 10 amigos estavam reunidos aqui, batendo papo, conversando, quando os dois autores chegaram em um carro, estacionaram exatamente aqui. Um deles desceu, já efetuando os disparos contra o seu desafeto. Só que esses disparos acabaram acertando uma pessoa, uma vítima, que não tinha nada a ver com a história. Depois de efetuar esses disparos, o homem simplesmente voltou e entrou no carro onde tinha um outro segundo rapaz e acabou fugindo, tomando rumo ignorado. A 17ª Delegacia de Polícia começou a investigar esse caso e conseguiu identificar onde os autores e esse carro estavam. E foi aí que os policiais montaram uma campana em frente a um residencial Top Life, aqui em Taguatinga. Quando os policiais avistaram o carro, rapidamente deram a voz de prisão para um dos autores. Edilson Nunes Pereira Júnior e Guilherme Presley da Silva foram autuados por tentativa de homicídio e também por receptação, já que estavam com o veículo roubado. Agora, a 17ª Delegacia de Polícia aqui em Taguatinga continua investigando o caso. DF Alerta, a real sem caô.